mas a linguagem simples não é nada radical, porque assim, ó, quando a gente lê uma coisa em linguagem simples, a gente simplesmente lê e entende. A gente nem nota que está em linguagem simples. É diferente quando a pessoa, de forma artificial, quer colocar alguma coisa rebuscada, daí a gente nota que tem alguma coisa que não está funcionando. Não é uma coisa nova. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês um breve histórico dessa coisa aqui. Mas é uma coisa que não é só no Brasil, está no mundo inteiro, tem países que é obrigatório esse negócio, e agora que a gente está começando a se dar conta da importância.